Será que foi... É uma pessoa? Deveria ser aqui, ó. Você ouviu o barulho? Ai, meu Deus. Bora a gente voltar rápido. A gente tá perto ou tá muito longe? É muito longe, então se ele for muito longe. Muito longe? Vamos pegar rápido. Vamos correr. Nossa, que aventura, hein? Não tem nada aqui. Aham. Tem nada aqui perto. E agora? Não sei. Ah, A gente chegou. Tá o fim. Ai! ah, tá longe ainda. Já vou deixar ele descer. Agora chega lá. Depois dessa descida chega? Você ouviu que barulho, que perigo? Sim. Meu Deve ser Deus. uma pessoa volou no mar, né? Será? Teve um trovão também. Vai chover muito. Ouviu aquele balão onde quando eu tava ali? Ah, Deve ser alguma pessoa. será? Que aquele balão é uma pessoa que fica aqui. Né? Vamos descobrir em breve. É. Depois a gente vai investigar isso. Tá longe ainda? Não. Tá chegando.